Torcedor do Santa reage assim quando o Pitbull tá perto de entrar. Olha o chute cruzado! Gol! Mazinho! Chutaço do Mazinho! Vem pra batida de falta, Daniel Borges e Mazinho, parte o Mazinho! Gol! Espetacular, Mazinho, né? Parece até que colocou com as mãos, né? Tem um jogador diferenciado nas bolas paradas. Um gol sensacional, né? Ajudando a defesa. Vem para o contra-ataque. Mazinho foi acionado na velocidade. Mazinho. Vai embora, Mazinho. Oeste vem para o ataque. Puxou para a área. Pintou o primeiro gol. Mazinho encarou o goleiro. Tocou para trás. Bonito! O Carlão. Entre três jogadores do Oeste, Barra retomou, mandou para frente, Mazinho adiantou na área, Mazinho bateu. Gol! Mazinho! Experiência, habilidade e a tranquilidade, principalmente do camisa 10 do Oeste. E no jogo da volta do retorno aqui em Londrina, Londrina 3, Oeste 0. Olha a arrancada do Mazinho, tenta levar na área, ganhou do Matheus, jogou para trás, olha a chance do Oeste, que defesa do César! A marcação do Kevin, passou Daniel Borges, cruzamento, Wagner, olha só para o Mazinho! Gol! Fora de casa o Bugre não, e o Paulinho errou um passe desse, bicho. Olha lá, olha o contra-ataque que ele deu para o Mazinho, ó. O Mazinho vem carregando, se manda pelo meio, Gabriel Vasconcelos, é para ele, deixa de lado, Rafael Luz, driblou o goleiro, é pênalti! Mazinho bateu pro gol! Gol! O Robert não viu, agora ele viu o Mazinho, mas aí deu demais, deu certo o Mazinho pro gol! Artilheiro! Uma, duas, três vezes! Mazinho, 10 a camisa dele! O Mazinho tá lembrando o Messi Black, jogou muito no Palmeiras, né?